resumo do som do meu pai aqui, que é bem forte. Esse negócio que balança todinho, né? Que é um negocinho que meu pai comprou. Bom, o som é basicamente essa... Eu esqueci, daquela marca Lennox. E ela tem um alto-falante de 15 polegadas, uma bateria de 1500 e duas cornetas. Agora vamos ver se esse trabalho valeu a pena, né? Olha só. Eu não vou pedir licença porque você tá gostando. Baile tá lotadão. Vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando. Vamos meninas, comigo. Vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando, vou passando. Tem esses o clima, você olha, vê que eu tô vendo e vem logo se empinando. Vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando. E eu tô chegando perto. Você tá gostando? Você tá gostando? Vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando. Vamos meninas, vou passando, vou sarrando, vou passando, vou sarrando. Bom, galera, tá fechado lá atrás, obviamente, pois, né, vai fazer muito barulho e aqui é proibido, né? Então eu tô aqui do carro, com o carro todo fechado e treme, né? Treme tudo. Essa sacolinha aqui, ela fica subindo toda hora. Bom, eu esqueci de falar que tem dois subs de 2 polegadas aqui, mas esses micro subs aqui do outro lado aqui. Só que esse controle aqui fica atrapalhando, que é o controle do vidro. E o som é basicamente isso. Toca muito forte, como vocês puderam perceber. Ó, só mais um. Ó. E vem logo se empinando. Vou passando, vou sarrando, vou passando. Bem forte. E a música que eu usei aqui, não dá pra mostrar. Dá não, depois eu mostro. Bom, é isso mesmo. E esse foi o resumo do som do carro do meu pai. E toca bem forte, como vocês puderam perceber. E desculpa aqui, é porque aqui ficou meio desfocado, porque o tempo hoje não tá favorável e eu tô na praia. Tô na praia, né? Então, não sei isso mesmo. Falou, galera. Até mais.